Não! Tomou um tchutchu? Vamos fazer uma surpresa para a Claudete. Você achou ela? Você achou? Pera, pera, pera. Tá devendo. Tô devendo. Acabei de mandar mensagem, tu pula em cima de mim. Eu tô vendo ela lá no fundo, Marcos. Vamos dar um susto. Venha, venha, venha. Boa. Eu vi, Marcos, eu vi. Aqui, aqui, peraí, peraí, pelas costas, aqui, Marcos, aqui. Ai, que susto. Conseguimos, Marcos. Consegui. Aí, Cláudia. Eu achei, eu achei, eu achei, ela tá ali atrás, pera. Não aparece, não aparece. Que susto! A Laura entregou o susto, Laura. Você falou não, não. Fala baixo, fala baixo. Ela vai sair por ali, pera, pera. Ela tá por aqui. Aqui, abaixo, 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 abaixo. Ai, que susto! Eu tô meia hora olhando pra porta, pensei que esses dois não saem do banheiro. E a gente esperando você sair. Toda vez que eu tomo um susto, eu falo, meu, vão jogar alguma coisa no meu rosto, já põe a mão. Escute aqui pra dar susto. Escute. Você vai assustar a Laura? Não, 3, 2, 1, já! Ah! Eita, caiu! A gente assustou o Marcos e a mamãe. Você quer assustar o Marcos e a mamãe? Sim. Marcos? É? Tá tudo bem aí? Tá bom, escutou? Você quer se esconder? Sim. De quem? A mão dela tá ali, Marcos. Ela viu. Já tinha visto, né? Já tinha visto. Ah, eita, nós. Ah, que susto! Vamos sair? Dá um susto. Eu vi o seu mini susto. Já. Agora grita. Ha. Cadê ele? Chegou da escola.
Te peguei abrindo. Holy moly! Ai, o filho entregou. Eu me assustei mais, pai. Você me entregou. Você me entregou. E eu vi porque você fez isso. Será que tem alguém no armário? Procura no armário. Forte, procura. Deixa eu te ajudar. Ih, não tem nada. Que susto, que susto. Tem mais alguém no quarto? Tá tudo bem aí, Claudia? Não, não tá bem. Além do susto. Quebrou um lacinho aí? Quase pode. Quebrou o lacinho aqui. Para, eu acho que você vai gostar de novo. Força.